A resenha é essa. Vai, bebê. Notificação na tela do meu celular. É aquele contatinho. Mal intencionada, já sei o que vai rolar. É hoje que vai ter. Eu já vou ligar. Oi, bebê. E aí, como cê tá? Eu tenho uma proposta difícil de recusar. Eu tô passando na sua casa só pra te buscar. Vamos dar uma fugidinha e ver onde isso vai dar, vai. Vamos fazer diferente. Uma paradinha que só a gente entende. Cê tá caliente, que tá caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Vai, senta caliente, que tá caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Vamos fazer diferente. Uma paradinha que só a gente tem que fazer. Sendo caliente, fico caliente. Faço de um jeitinho que sempre te surpreende. Vai, sendo caliente, fico caliente. MC Tony, bicha dela, foi no Gonfu. Notificação na tela do meu celular. É aquele contatinho. Mal intencionada, já sei o que vai rolar. É hoje que vai ter. Eu já vou ligar. Oi, bebê, e aí, como cê tá? Eu tenho uma proposta difícil de recusar. Eu tô passando na sua casa só pra te buscar. Vamos dar uma fugidinha e ver onde isso vai dar, vai. Vamos fazer diferente. Uma paradinha que só a gente entende. Senta caliente, que tá caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Vai, senta caliente, que tá caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Vamos fazer diferente. Uma paradinha que só a gente tem que fazer. Senta caliente, que tô caliente. Faço de um jeitinho que sempre te surpreende. Vai, senta caliente, que tô caliente. Faço de um jeitinho que sempre te surpreende. Faz barulho aí, turma! MC Dani no rolê agora aleatório, foi. Senhoras e senhores! Tamo junto, obrigado, viu?